Boa tarde a todos. Ô Val, um empate dentro de casa foi, pra gente foi muito ruim, que a gente não estava esperando. A gente precisava de ganhar, que a gente sabe que o Intermunicipal é muito complicado, mas como eu falei com os meninos, a gente perdeu pontos dentro de casa, vamos trabalhar durante a semana, já avisando o Santa Luz para ir lá tentar a vitória lá dentro. Qual foi a maior dificuldade que você teve aí no elenco durante todo o jogo? Teve alguma dificuldade por causa que ficou difícil, porque a gente achou duas, três oportunidades claras de gols, e aí a gente não concluímos, aí os caras cresceram, fizeram gol, mas graças a Deus a gente pegou e empatamos a partida. Agora, pensar agora no próximo compromisso, que é fora de casa, não é isso? Positivo, a gente vai trabalhar durante a semana aí, já pensando em Santa Luz, se for Deus a gente vai para lá. No mesmo intuito de chegar lá e ganhar. Como eles, os caras de Jacobina vieram para cá, jogaram Copa com a gente aqui dentro, a gente vai para Santa Luz também tentar ganhar lá os pontos que a gente perdeu dentro de casa. Como é que foi sua estreia? Como foi a sensação de Dunga, que sempre treinou várias equipes, não no Intermunicipal e estreando no Intermunicipal? Bom, minha estreia, um pouco de nervosismo, isso é normal, que é outra competição, mas para mim foi bem. Porque se você olhar o ano passado, a seleção de Retirolândia tomou 4-0 lá dentro de Serrinha, foi um desastre. Mas no jogo seguinte aqui dentro, todo mundo botou a cabeça no lugar, começou a ganhar os jogos e aí você viu onde a seleção foi parar. Foi a mesma coisa da gente esse ano. Esse ano a gente perdemos ponto aqui dentro que não era para perder, mas a gente tem possibilidade de chegar lá em Santa Luz e ganhar lá dentro. Intermunicipal 2023. Oferecimento: Confederação Brasileira de Futebol. Itibiraba Imobiliária. 12 anos construindo sonhos. FBF e Deputado Alex da Piatã.